gravar, viu? Valeu, cara seca. Ah, é do seu genro lá, pois valeu. Ah, valeu. Vou botar lá no Socorro, valeu, viu? Ah, certo, pois valeu, valeu. É logo, vem buscar aqui a câmera de ar. Hoje amanhã eu marco aqui que nós vamos lá colocar a pimenta. Amanhã de manhã te marca. Pronto. Amanhã eu vou lá. Pronto. Maravilha, maravilha. Um abraço a todos, você aqui do canal Bastidores, assistindo aqui os vídeos. Bom demais.